tá pra sambar na área. Eu vim matar ele! Quero vir matar ele! Quero vir matar ele! Mais alto, eu quero vir matar ele! Quero vir matar ele! Quero vir matar ele! Vem! Então vem! Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Solta ele, caralho! Mano, o momento é esse. Por isso eu vou ser cabuloso. Sua vida daria um filme do Adam Sandler, O Grande Mentiroso. Aí, ia ser mó foda, não é? Pode pá, abre uma ONG, fez a porra toda, mas em Porto da Pedra tu doou fubá. Falo mesmo, te explano, não te chamo. Cê sabe que se é pra rimar, você sabe que na batalha eu não te amo. É puro ódio, no episódio você vai tomar no cu. Malagueta é o Hulk, é o fudido com a RT pra matar o Fael. Entendeu? Volta o beat ou volta street, sabe como é legal. Geral treinando pra ganhar o nacional e você em casa treinando como chupa o próprio pau. Porra, como se faz isso? Mano, esse é o compromisso. Cê sabe que eu sou tipo chip da Team a Team. Mano, eu demonstrei meu serviço. Mano, isso não me serve. Ou, depois da batalha vai ser um alívio. Tu parece até aquele cavalo do Cocolicó. Valeu, alívio. Direito de resposta! Mata ele, Fael. 01 do tanque. Pega ele, vai. Ei. Ele falou do Adam Sandler. Por isso que minha rima sobressai. Okay. No Catarina eu te ensinei a rimar. Hoje é a caixa do papai. Calma. Ele não sabe, ele não entenda, não tem maturidade. Por isso que agora eu vou te ensinar o que é fazer rap de verdade na simplicidade. Ele falou que eu doei 1 quilo de fubá. Pensa diferente. 1 quilo de fubá pra quem tá passando fome é o suficiente. Caso esse cara não entenda, por isso eu bato na cara. Sinceramente, quer vir com essa rima frajuta? Então, mano, você se prepara. Olha só, quer falar graça? Por isso que rimando eu não desanimo. É tipo o Santi na VVAR, isso que separa os homens dos meninos. Caso você não entenda, né, garoto? Presta atenção no Arvelo Catarina. A diferença é que eu ficava trancado no quarto, coçando o cu, e eu vivia nas esquinas. Por isso, né, menino? Que em cima desse palco, enquanto sua avó te botava pra andar na calçada, eu dominava o asfalto. É ele, porra! Segundo round! É pra pegar. Então vem! Vem! Rima! Isso que eu acho mais engraçado é seletiva regional. Aqui nós não tamo pra brincadeira. Sinceramente, cê falou que eu nem tava treinando. Eu faço hip hop de segunda a sexta-feira. Sábado e domingo é meu dia de folga, porque você sabe que isso não é hipocrisia. Sábado e domingo é meu dia de folga, porque eu sou Jesus Cristo e volto no terceiro dia. Pra quem sabe, tá ligado, quem lembra da história sabe como tudo aconteceu. Malagueta tentou falar graça palhaçadinha no primeiro round, por isso ele perdeu. Sinceramente, né, menino? Ele falou de 4-4-2 até lançou a da vida rasa. Por isso que agora eu vou explicar porque nós dois estamos rimando bem longe da na casa. É 4-4-2, vida rasa não, meu mano, é só você ter maturidade. Porque o superficial é achar que a vida é feita só de profundidade. Caso esse mano não entenda, por isso que agora, mano, eu vou rimando pra plateia. O cara da Gastão, eu sou idiota, trocou um papo comigo e aprendeu o que é mandar ideia. Direito de resposta! Foi ideia torta, você tem que entender que eu não jogo taso. Você falou que era pra nadar fundo, mas por onde eu vivo, os caras só nadam no raso. É sempre assim, você tem que entender. Se for pra lá, eu vou, nunca vou ganhar o bronze, porque eu nasci pra pegar o 12. Fica com seu 4-4-2, porque eu sou 0-0-11. Tô sempre no ataque, você é de Araque, por isso você tá piripaque. Tava na esquina, você nunca mandou essa rima, por isso que nessa rima agora você ataque ou não ataque, porque o seu verso foi muito sublime. Não tava coçando o saco, eu tava dentro de casa vendo meu irmão morrer de moto e meu mano morrer no crime. Vai se fuder, você acha que é só você que tem sofrência? Todo mundo tem, mas você tem que entender que eu nunca botei isso na cabeça como se fosse a vivência. Eu perdi meu pai pro câncer também, mas você sabe, eu não sou esquisito. E o campeão do nacional desse ano vai sair daqui, e eu tenho certeza que é o Malagueta, o herdeiro maldito. Ai, meu Deus! E vai tomando, hein? Sem neurose. Sem neurose. Barulho, quem go... Foi pouco. Tá bom. Jurados! Em 3, 2, 1... Sem mais neurose. Tem que ser um tradicional, né, MZ? Tem que ser, né? Tem que ser. Roda cultural! Batalha do tanque, o que vocês querem ver?
tanque. Eu disse roda cultural, batalha do tanque. O que vocês querem ver? Vê, vê, tão vendo. Só pra quem tem flow. Aprendi contigo, tu é comum. Se eu aprendesse contigo, só jogava sinuca em 51. Ah, cê tem que entender a fina. Eu não aprendi contigo, porque o que eu aprendi é fazer rima. Eu jogo sinuca, eu bebo minha cerveja, eu bebo meu copão. Todos os meus vícios eu assumo. Você só fala daquilo que eu consumo quando você paga aquilo que você achar que é o Ash Haruno. É o Ash Haruno, tô feliz. Cê quer que eu pago o que consumo? Manda o número do Pix. Aí, cê tá entendendo, rapaz, no free. Eu não consumo nada, só mata MC. Pix é o caralho, comigo tu não compete. Homem de verdade anda com dinheiro na pochete. Em cada esquina, porque nós tá revivendo igual Bezerra da Silva. Porra nenhuma, cê nem perde os argumentos que fala. Até um cara botar um piro de ferro na sua cara e começar a gozar bala. Aí, cê entendeu? Eu vou além, ando com Pix e você perde o dinheiro que tem. Quer gozar bala? É isso que ele fala pra nós. Com o revólver na mão, anda rebolando e mudar de voz. Aí, é fácil ser homem quando o seu peito não tá na frente onde a bala come. É onde a bala come, mas em vez de segurar no fuzil, segurar no microfone. Pode ir pra, cê não sabe rapar. Eu não vim pra fazer ele segurar e sim pra ensinar. Engraçado que falou que dava tiro. Por isso nesse papo eu não retiro. Sinceramente, sua mente tá no regime contraditório, você nunca viveu crime. Eu nunca vivi o crime, que coisa esquisita. Você começou. Não tem palma. Quem não bate palma tá maluco. Não é possível. Palma dá tiro pro alto, só no furalone, hein. Rapaziada, vocês votaram o terceiro round. Barulho, quem gostou mais da rima do MC Malagueto? Entendemos. Se você pensa de uma forma diferente, mão pra cima e muito barulho para Faê! Computado. Jurados em 3, 2, 1. Malagueta. 3 votos.